Olá todo mundo, a receita de hoje é sorvetão de bis. Em uma panela, eu vou misturar o leite condensado, a margarina e o achocolatado, vou deixar no ponto de um brigadeiro mole. Vou deixar a brigadeira esfriar. E você pode estar usando uma forma de fundo removível ou qualquer outra forma que você tiver na sua casa. Na forma de fundo removível, eu vou colocar os bis em volta da forma, intercalando entre o bis preto e o bis branco. E no fundo da forma, eu vou picar o restante do bis. Vou estar colocando o sorvete por cima do bis. Eu derreti ele um pouquinho, não pode ser muito derretido, gente, porque senão não dá certo. Tem que ser só um pouquinho, sabe? Só do jeito que você pega assim e dá pra modelar ele aí na forma. Agora com o nosso brigadeiro já frio, eu vou colocar o creme de leite e vou misturar bem. Despejar o brigadeiro por cima do sorvete. E depois eu vou colocar mais uma camada de sorvete por cima. Se ele tiver um pouquinho mais mole, melhor ainda, vai ser mais fácil de espalhar por cima do brigadeiro. Não tão derretido quanto o meu, porque faz uma lambreca, viu? Depois é só levar ao congelador por mais ou menos 3 horas. O ideal é que fique no congelador de um dia para o outro. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, dê um joinha. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal. Milhões de beijos e até o próximo vídeo.